Fala, rapaziada, vamos dar um trompo. Vamos dar um trompo. Deixa eu levar esse garoto comigo. Deixa eu levar esse garoto comigo rapidinho. Guará! Quer que eu leve esse garoto não, vó? Comigo não, rapidinho não? Quer vir comigo não? Vem cá, cara. Bota aqui pra mim, gelo.
Eita lameira. Quase que eu já fico na primeira lama. Quase que eu já fico na primeira lama, né? O pneu tá furado. Mano do céu, o que eu tô fazendo? Gente, a moto tá muito ruim. Ai, meu irmão, caminha brabo demais. Magrela.
Vou botar a moto pra cá. Vai descer até ali pra ver um BOzinho ali, ó. A motinha tá braba. Aí. Motoca braba. Tem gente ali, ó. Essa. Cacetezinho ali. Tá escorregadinho pra caramba. Vambora, vamos subir. Eita. A motoca lá. Ela tá pertinho. Uma boa trilha. Uns tubos aí pro chão, hein? Vou pegar isso aqui. Ai. Teste. Isso aí, ó. Meu irmão, isso aqui é muito escorregadio.
Bora, vamos voltar pro... motoca. Ela aí. Caraca, o controle quebrou. E vai dar lombra. Eita! É. Que isso? Quase fico. Quase que eu fico. Quase que eu fico. Quase caí da lá. Quase que eu caí. Quase que eu caí ali. Jamais. Cachoeira ali.